Se você convidar Jesus para tudo que você faz, então vai dar certo. E se você convidar Ele para morar em você, aí que vai dar certo mesmo. Vai dar certo aqui, vai dar certo na eternidade. A vida é dura, e você se depara na vida com muitas pessoas grossas, duras. E se você for fraco na vida, sensível demais, você vai ser uma pessoa cheia de mágoas, de ressentimentos, de tristezas. A vida é dura. Jesus quer filhos fortes, não sensíveis. A Bíblia diz que